fazendo aí, Samuel? Tampou esse buraco aqui. Não, o que você tá fazendo aí, Samuel? Hã? O que você tá fazendo? Fala, rapaz, tá fugindo? Só um peão aí, cozinhando um peão. Pinhão engrenado. Peão engrenado. Ah, Agora pegou fogo ali, hein? Nossa, ficou bom. o que você tá fazendo aí, Pri? Tô tentando esquentar minha mão aqui no arraial do sítio. De pinharzinho? Pinhalzinho. É. Muito bom. Tá um frio danado aqui, nós estamos se esquentando. É uma delícia. Ô, fogueira.